Muito mais. Tá ligado? Ah, mano, essa semana eu envolvi-me na polêmica, né? Que foi a do Flamengo lá que eu tava comentando com o... Eu, quando eu tô assistindo jogo do Flamengo, eu viro um retardado, mano. Eu comento as minhas porcarias lá, só que, tipo, eu esqueço que eu sou o Wendell Lira, tá ligado? E... No, o Michael entrou na partida e entrou e perdeu uma bola, eu já fiquei puto, eu tava assistindo deitado. Ele perdeu a segunda, eu já levantei. Na terceira, ele perdeu, eu fui lá de deitado. Sim, mas, cara, muito doido na hora já. Já fui lá e comentei. Como que o Michael consegue enganar o Brasil, conseguiu enganar o Brasil inteiro? Puf, já puto já. Aí assisti o jogo, fui jogar meu videogame, quando eu vi, mano, 1 bilhão de mensagens. Quem que é você? Você só fez um gol, você não fez, você tá desmerecendo o cara, cadê sua humildade? Aí o Michael vai lá e comenta. Puta. Ah, limpa o veneno, alguma coisa do tipo assim, saca? Aí eu, puta que pariu, mano. É, o foda do Wendell falar dos outros... É que os caras vão se importar, tá ligado? Os caras vão se importar, diferente de eu falar. Exato. Mas assim, eu falei, juro, que eu falei como torcedor e nem pra, não passou nem um segundo. Porque o Michael, mano, a história de vida do Michael, ela é linda, mano. A história de vida daquele menino, ele, cara, ele venceu as drogas, venceu o crime, virou profissional tarde e hoje ganha muito dinheiro e joga no maior clube do Brasil, cara. Na minha opinião, ele não devia nem ter me respondido, porque, mano, ele é uma pica, mano. Ele joga no Flamengo, entendeu? Acaba o jogo, vai pegar Land Rover, vai pra um restaurante pica com a mulher, sabe? Só que, tipo assim, ele me respondeu e depois, como pessoa, eu me senti mal, porque eu falei, caralho, mano, o cara é um jogador de futebol, apesar de eu não ser hoje, mas, pô, eu falei mal do cara. A temporada do cara já não é boa. Vai pesar mais ainda contra o cara. Então eu pedi desculpa. Falei, mano, me desculpa como pessoa, peço desculpa. Como torcedor, eu não vou mudar minha opinião, porque eu sou torcedor, irmão. Uhum. Entendeu? Eu, como torcedor, eu posso falar. Sim, claro. Mano, mas eu fui apedrejado, irmão. Os caras bateram. Bom, ainda bem que eu só sou torcedor só, tá ligado?